Tava chovendo, mas aí a chuva passou. Agora botei as coisas no quintal. Vou só enxugar ali o trampolim. E aí a mesa. Agora eu tô fazendo os pastel folheado, né? Na air fryer. Uns pastel folheado com linguiça dentro. As crianças adoram. Aí os cupcakes. Tudo do Among Us. Caiu um. It fell off this one. Have to put it back. Yeah. E os balão que eu comprei, o negócio de colocar. Aí pendurado aqui na parede. E daqui a pouco vamos ter o disco. Aí eu vou colocar a comida ali. E esse é o Where's the piriguetão. disco? Oh, there. E esse é o Josh.